E aí, meus amigos jogadores, trago para vocês o teste do Yuzu Android. Espero que vocês gostem, curtam, compartilhem, que ajuda bastante o canal. Fortalece o canal aí com o like. Lembrando vocês que eu estou deixando fixado nos comentários o Telegram do canal e a conta clube do canal. Desde já, muito obrigado a todos e bora para mais um teste. Them horses, Miss Rose. Pick your call. Breach and beat. Your move. Dealer's choice. Can anybody see him? Nuh-uh. It's Spider Rosa. Dealer.
Are doing business.